Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Rafa Nunes e a gente já tá aqui em clima de Natal, Jingle Bell, Jingle Bell. Enfim, gente, não esquece, deixa o like, se inscreve no canal, que ajuda a bagarar. A gente tá chegando aí, a gente tá, quero chegar agora aos 24 mil inscritos, mano, então dá aquela força, dá aquela moral e é nóis. Hoje a gente tá com o rap do Homem-Aranha, Electro, Lagarto e Duende Verde do TK Raps, mano. Deve ser esse dizinho no beat, mano. Não vi ainda, mas deve ser coisa insana. Então, gente, não esquece, deixa o like. Lembrando, o primeiro link da descrição vai ser do Mano TK. Então, bora lá pra reagir essa coisa gostosa, né? Então, só bora, mano. Olha aí, ediçãozinha top, hein? Esse é do Angel. Olha! Aquilo que foi deixado. O corpo habita no presente, a mente fica no passado. Ficção ou realidade, me percuta a virtude. A morte do meu tio foi consequência das minhas atitudes. Eu sigo adiante, nada mais vai me parar. Interação com a que nem te afeta o DNA. Com o tempo que se passa, sinto as modificações. Poderes adquiridos, livre das limitações. Melhor Homem-Aranha, mano. Hashtag melhor Homem-Aranha. Pra família preço bem. Ele me fez prometer que a minha passada aguenta. O meu mundo está dividido com qualquer. Caraca, mano, que incrível, velho. As promessas as que não podemos cumprir. Eu luto sempre em busca da verdade. Com grandes poderes e grandes responsabilidades. Com força sempre busco ficar mais forte. Se o campo na grande força, minha alma de suporte. Eu luto sempre em busca da verdade. Com grandes poderes e grandes responsabilidades. Se pensar em desistir, na vida nada se ganha. Sombra sempre a me perseguir. Pra proteger quem amo, devo me afastar. Não importa onde eu vou, vejo ele em todo lugar. O pai de Harry revela a maldição Oswald e dá pra ele a posse de toda a Oscorp. De geração em geração, a doença mortal. Hiperplasia retroviral. Harry me pede ajuda acerca dos seus defeitos. O meu sangue possui a cura, mas não sabe os seus efeitos. Cego pela vingança, nada sacia sua sede. Enigmas de tortura, desperto do doente vem. Uma força superior é gerada nessa cidade. Electro continua, me conduz à eletricidade. Cego do fraco, desespero, alimento é a condução. A cidade foi consumida, caindo num apagão. Um mundo sem energia, um mundo sem piedade. Um mundo sem Homem-Aranha, liberdade da insanidade. Eu preciso da sua ajuda, você pode me salvar. Unido a nossas forças, Homem-Aranha morrerá. Não vou perder a esperança do ódio, o bem ou corte. Na escuridão que me cerca, a vontade brilha mais forte. Se a energia me afeta, eu devo contra-atacar. Pra suportar as feias, devo magnetizar. Eletricidade, sinto no corpo a condução. Força de vontade, suportando a carga dessa tensão. Usando a sabedoria, vou te fazer sucumbir. Sobrecarrega a bateria pra fazer ela explodir. Você se disse meu amigo, mas você me traiu. O sangue tem seus efeitos, só quero te proteger. Você tirou minha esperança, então eu lanço o desafio. Eu vou matar todos que amam só pra ver você sofrer. Harry, não faça isso, esse aí não é você. Meu sangue está perdendo de morte, eu tenho sede. Os laços não foram rompidos, dá tempo de reverter. Mas o Harry já está morto, eu sou o Duende Verde. A queda é iminente, eu tenho que conseguir. É o resultado da promessa que eu não pude cumprir. A Queen está em perigo, eu tenho que a salvar. Se eu perder você aqui, não vou ter como suportar. Caraca, mano! Agora nada faz sentido. Se eu perco todos que amo, por que mesmo eu existo? Meu esforço parece em vão nessa vida, nada se ganha. Não quero suportar o fardo de ser o Homem-Aranha. Eu devo prosseguir, eu devo existir. A minha ausência fez o mal se implantar. Isso não vai ficar assim, esse não pode ser o fim. Eu volto por todos eles porque precisam de mim. Eu luto sempre em busca da verdade. Caraca, mano, a morte da Gwen foi pesada, mano. Você tá maluco. Fica mais forte.
Mano, incrível. Cê tá maluco. Falei que o beatzera do Sidney, edição do Scar, moleque. Gente, incrível demais, mano. Espero que vocês tenham gostado, então não esquece. Deixa o like aí pra nós, se inscreve no canal. O primeiro link da descrição vai ser o vídeo original do TK. Então vai lá, meu Deus, o que tá esperando? Vai lá, deixa o like, então valeu, falou e fui!